Olá, meu nome é Newton Nunes, estamos aqui no YouTube, no canal Área de Treino. Mais uma vez, muito obrigado pela sua participação. E olha que outro assunto importante, interessante. Foram muitas pessoas que escreveram nos comentários dos outros vídeos aqui no YouTube, no Área de Treino. Qual é o exercício que queima mais calorias? Você quer perder gordura, reduzir o peso, emagrecer, construindo massa muscular? Então, qual é o melhor exercício? Qual a duração? Quantas vezes por semana? Eu vou te explicar isso certamente, aquele que queima mais gordura. Será que tem diferença? É corrida? É caminhada na subida? É pedalando, bicicleta, ciclismo, natação? Qual é o melhor exercício para queimar muitas calorias, queimando gordura, inclusive pós-treino? Vou te falar sobre refeições, se é o ideal pular refeições ou não, proporção, a quantidade de feijão para arroz. Você vai surpreender com dicas excelentes, alimentos limpos, saudáveis e baratos aqui nesse vídeo. Eu fiz aqui, como sempre, um roteiro, conteúdo de qualidade e para não esquecer de nenhum detalhe, para te ajudar aí na sua saúde. Mas antes, eu vou pedir só para você aí clicar no curtir. E agradeço imensamente aqui a sua inscrição no Área de Treino. Já ativou o sininho? Já clicou aí no sininho? Muito obrigado pela sua inscrição. E a partir de amanhã, para você que clicou aí no sininho, você vai ganhar um presente todo dia aí no seu celular. Bom, qual é o exercício que queima mais calorias? Claro, corrida, ciclismo, natação, musculação, todos são ótimos exercícios, mas para queimar mais calorias, tem que ser mais intenso, mais difícil, promover um cansaço maior. E os batimentos aqui, a frequência cardíaca, é um parâmetro muito importante. Então, quanto maior a intensidade de uma corrida, de um ciclismo, de uma natação, certamente, se você conseguir ficar um bom tempo nessa intensidade, não vai existir tanta diferença, porque o que importa são os seus batimentos, a intensidade, o seu cansaço. Se você conseguir ter disciplina, 3, 4 vezes por semana, 40 minutos, pelo menos 30, o ideal 40 minutos de corrida, não posso correr, faça uma caminhada na subida, bicicleta, natação, o esporte que você gosta, mas tem que ser moderado para intenso, e a frequência mais elevada, com essa periodicidade, 3 vezes por semana em dias alternados, excelente. Então, basicamente, existe diferença nas calorias? Vai existir, dependendo se existir diferença nos seus batimentos cardíacos, na sua frequência cardíaca. Então, o parâmetro de calorias é intensidade, é cansaço, é esforço. E os batimentos é um principal parâmetro. Então, se você pedala com X batimentos e corre com X batimentos, enfim, a frequência cardíaca é um excelente parâmetro. Quer perder peso? Priorize, sim, proteína. Metade do seu prato tem que ser proteína. Ovos, carne, isso é essencial. Pode usar peixe também, sardinha, atum. Metade do prato, proteína. Metade, carboidrato e gordura, isso é fundamental para você que quer perder peso, ganhando saúde. Então, metade do prato tem que ser proteína. Você sabia que para perder peso é importante ganhar massa muscular? É, você vai ganhando peso de músculo, perdendo gordura. Você sabia que 1 quilo de músculo já faz gastar 50 calorias a mais diariamente? 1 quilo de músculo que você ganhou, que você construiu, já vai gastar 50 calorias a mais todos os dias. E com isso, se a cada dia você gastar 50 calorias a mais, em 10 dias foram 500, e um mês, 1.500 calorias. Então o segredo é simples e fácil. Quer ganhar massa muscular é fundamental para perder peso, perdendo gordura, porque você vai gastar gordura, inclusive pós-treino, nas outras 23 horas pós-treino. Esse é um grande segredo. Outro erro para você não cometer, para você que quer perder peso perdendo gordura, é não pule as refeições. Eu vejo muitas pessoas falando, nossa, mas eu nem janto, não como nada no jantar. Aí que é um dos grandes erros. Se você não come nada no jantar, ou come só uma salada, um lanche muito leve, sem proteína, o que acontece? Você, no final das contas, no final do dia, comeu muito pouco, e certamente, como você come pouco, seu metabolismo cai. O corpo é inteligente. Quanto menos você come, menos ele gasta. E mais difícil fica perder gordura. Então, não pule as refeições. E acrescente, claro, uma refeição leve, mas rica em proteína, no jantar. Isso é essencial. Não vá dormir em jejum, de preferência não. Refeição leve e com proteína, isso é essencial. Não faça jejum prolongado sem orientação de um profissional. Não coma pouco demais. As pessoas comem pouco demais achando que vão emagrecer, só ficam tomando quase só água o dia inteiro. O que acontece? O corpo precisa de nutrientes para ganhar saúde, hormônios, massa muscular e perder gordura. Se você fica passando fome, tomando água, ao invés de fazer uma refeição com proteína,
seu metabolismo cai e fica difícil sim você perder gordura. Isso é essencial. Claro, não vai exagerar no carboidrato refinado. Vai cortando aí o refrigerante, açúcar, conservante, acidulante, o açúcar refinado. Vai cortando, isso é essencial até zerar esse açúcar. O carboidrato que nós precisamos é do arroz, arroz integral, arroz branco, batata, batata doce, isso é essencial. E não desse açúcar aí refinado, isso é muito ruim para quem quer ganhar saúde e quem quer ganhar massa muscular perdendo gordura. Falando em gordura, um outro erro essencial de calorias e emagrecimento, não zere a gordura. Muitas pessoas acabam tentando zerar a gordura é essencial. Uma gordura boa, uma gordura saudável é essencial diariamente. Deixe gordura, se você preferir, para o final do dia. Gordura e fibras para o final do dia, lá para o jantar. Você vai dormir bem, certamente uma refeição leve, mas com pouca gordura que vai te dar saciedade, e fibras que é essencial. Deixe gordura e fibras para o final do dia. Use o azeite extra virgem, uma pequena quantidade, isso já vai te dar certamente aí uma boa qualidade na sua vida, na sua saúde. Castanha, um pouquinho, nozes, pequenas quantidades, amendoim e o azeite extra virgem certamente farão uma grande diferença na sua vida. Quer comer menos? Olha, outra dica é essencial para você que está aqui no vídeo e quer comer menos. Quer saber como comer menos? Coma sempre a proteína primeiro. Você está comendo demais? Quer comer menos por refeição? Sempre o primeiro prato, primeira colherada ali, primeira garfada que você vai comer é proteína. Por quê? Você já vai comer proteína primeiro e certamente vai te dando já mais saciedade, e na quantidade total, volume total de comida que você vai realmente, né, ingerir naquela refeição, se torna menor. Você sabia disso? É uma dica essencial. Por exemplo, primeira garfada ali, primeira colherada vai ser o quê? Ovo, peixe, sardinha, atum, filé de frango. Primeira mordida que você vai fazer é na carne, é na proteína, e depois no arroz, depois no feijão, porque vai te dar saciedade, isso é essencial, outra dica fundamental aí para a sua vida. E uma proporção de feijão para arroz, quer ver uma outra dica essencial? Para você que quer ganhar massa muscular perdendo gordura, cada 2 colheres de feijão, uma de arroz, e não o inverso. Eu vejo pessoas carregando no arroz e pouco feijão, não faça isso. 2 colheres de feijão para 1 de arroz. Essa regra é simples e fácil e vai fazer toda a diferença em ganhar massa muscular e certamente perder gordura. A combinação de arroz e feijão é muito importante para a nossa saúde, é essencial. Para você que treina, se hidrata bem, dorme bem, arroz, feijão e proteína, e primeira proteína, é essencial para a qualidade de vida. Para você que ficou até agora aqui nesse vídeo e quiser uma dica, um excelente suplemento, é a creatina. Aqui embaixo na descrição desse vídeo você vai surpreender com a qualidade dessa creatina que nós estamos aqui recomendando. Meu nome é Newton Nunes, um grande abraço, até o próximo vídeo.